Moradores do bairro Cenáculo, na região de Venda Nova, aqui na capital, reclamam do mau cheiro que está vindo de um córrego há pelo menos 4 meses. Segundo eles, o esgoto atingiu a nascente e está poluindo a água. Com isso, as galinhas que são criadas por lá estão morrendo. Você sabia que Minas Gerais é o estado, acho que é o terceiro ou quarto estado, que mais gasta com saúde, por causa da falta de infraestrutura, de esgoto, esse tipo de coisa? É o terceiro ou quarto estado da União que mais gasta dinheiro com a saúde por falta de infraestrutura, ou seja, esgoto a céu aberto, falta de saneamento básico. Aí, ó, é o exemplo. Aí, o único que gosta disso é isso aí, ó. Ele gosta de esgoto, gosta de coisa ruim, né? Coisa aí morta. E é um, olha, e também é um benefício à natureza uma ave dessa, porque ela acaba com os bichos. Então, ela tem também a sua importância, não deixa de ser, mas é o único que gosta disso. Vamos ver. E as galinhas estão tomando água do córrego aqui, ó, tá morrendo tudo. O vídeo mostra uma das consequências da poluição deste córrego. A água, antes limpa, vinda da nascente, agora está assim, suja, com a cor escura e acúmulo de resíduos. As imagens foram gravadas por este morador. Segundo ele, a origem do problema está debaixo do asfalto, bem aqui, onde está a marcação com tinta. A rede de esgoto estourou e atingiu a rede pluvial, entendeu? Então isso vem mais de 4, 6 meses mais ou menos está acontecendo. A galeria pluvial é esta na rua Beltide Souza Almeida, no bairro Cenáculo, na região de Venda Nova, em BH. A estrutura, feita há mais de 20 anos para captar água da chuva e evitar enchentes, agora é o caminho percorrido pelo esgoto. Segundo os moradores, é por esta galeria pluvial que a água poluída do esgoto tem chegado ao córrego. Além da poluição e do mau cheiro, vizinhos que criam galinhas soltas contaram que as aves que beberam dessa água estão morrendo às margens do córrego. Os moradores também reclamam da visita nada agradável de urubus. Nem urubu que não existia aqui já está aparecendo. Você vê que o problema está sério. Por conta das aves mortas. Isso, por causa das aves mortas, as galinhas, entendeu? A Aurene mora em frente ao córrego com 3 filhos. E não tem sido fácil para a família conviver com o mau cheiro. A gente tem que fechar a janela toda com esse calor, por motivo do fedor que está subindo. Muito fedor, muita carniça mesmo. E isso aqui não tinha, porque os moradores aqui sabem que essa água corria limpinha. Luciana mora desde criança na região. O córrego, antes limpo, virou um esgoto a céu aberto na porta de casa. Está muito difícil, porque o odor está muito forte. E a minha família mora aqui há mais de 40 anos. Eu, quando era criança, eu brincava aqui, porque tinha minas, os outros vinham buscar água. E do jeito que está, não dá. Cardan garante que ele e os vizinhos já acionaram a Copasa, mas até agora nada foi feito. A gente já pediu, já mandou não sei quantos e-mails para a Copasa e eles não resolvem nada. Toda hora passar uma caminhada da Copasa aqui, eu vou perguntar isso se é da negócio. É, não, que você tem que acionar lá, né? Não fazer outra coisa. Entendeu? Então é isso que está acontecendo. Pois é, Cardan, nós somos atrás da Copasa de novo. A Copasa informou que técnicos da empresa vão ao local agora à tarde para fazer uma vistoria. E que se o problema for de responsabilidade da empresa, as providências serão tomadas. Então vamos aguardar.